Abrindo! Já vimos já aqui. Tem muita coisa, tem muita coisa. A caixa tá cheia, mano. Tem muita coisa. A caixa tá cheia. Nossa família, olha o que eu tenho aqui, encomenda vindo do Brasil, mano. Tô felizaço aqui, felizaço. Tá um sol aqui, tentei filmar lá dentro, me bararam. Eu queria mostrar pra vocês a minha reação, mas tô feliz, ansioso pra abrir e ver o que tem aqui, né? Ai, ai, ai. Salve, seres humanos, tudo bem com vocês? Nós estamos de boa! E sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje, família, será um vídeo muito especial porque... Yes! Recebemos a encomenda do Brasil! É, família, é. Finalmente a encomenda chegou. Diretamente do Brasil. Diretamente do Brasil. Para os caras aqui em Moçambique, mano. Uma caixa bem enorme. É bem enorme. Eu quero agradecer a Deus e agradecer pela vida da Lorena e o Magno, que é um casal muito, mas muito top, que desde lá, ó, conversam comigo e mandaram esse presente aqui pra nós. E é muita felicidade. Eu até fiz um vídeo saindo dos Correios pra eles, que eu já estava muito, mas muito emocionado. Não se espantem com o som, talvez pode estar a soprar, é porque estamos no lugar fora, estamos na varanda, né? Então sopra muito, porque estamos perto de uma vedação. Então, é. Mas nós... é gratidão. Gratidão, gratidão imenso. Até a câmera tá balançando ali, ó. Fica balançando porque tá soprando bastante. Mas é isso, família. Aqui é só gratidão. Gratidão, gratidão mesmo. É difícil de encontrar pessoas assim. Pessoas assim. São que... raras. Que te apoiam, te ajudam, te dão um presente, mano. De um país, do outro lugar. Ah, outro continente. Outro continente, mano. Pra mandar algo pra Moçambique. É muito raro de se ver. E, nossa, às vezes até fica difícil cair a ficha, né? Uhum. Porque, nossa, mano, olha esse tamanho aqui. Uhum. É, para os carinhas daqui de Moçambique. É. E até que quando chegas nos Correios, eles perguntam, quem mandou para ti? Vem de Brasil. O que ele é para ti? Me fizeram essas perguntas. Da primeira vez também, né? Me fizeram outra vez também. Você se sente especial, mano. Me sinto especial, é exatamente isso. Me senti especial. Mas é isso, família. Obrigado, Lorena. Obrigado, Magno. Que Deus abençoe sempre vocês. E que seja sempre esse casal maravilhoso. Que sempre tem nos apoiado, tem nos dado ideias. Tem nos ajudado bastante, bastante mesmo. Eu quero agradecer bastante. Nossa! Felicidade, Keylor. Felicidade. Uma das coisas que eu pedi, que eu já sei que tem aqui, foram os livros do pastor Antônio Júnior, porque eles pediram, eles me deram a sugestão. Bento, pode pedir alguma coisa que podemos comprar para ti. Eu, mano, a coisa que eu mais queria naquele momento eram os livros do pastor Antônio Júnior, que eu sigo muito ele e tem sido uma inspiração para mim na minha vida espiritual. Então, obrigado, obrigado. E vamos ao momento, mano. É aquela ansiedade. Ansiedade. Mas é, vamos que vamos. Keylor, tá preparado? Mais que preparado. É. Temos aqui uma geringonça. Uma geringoncinha aqui, ó, pra abrir. Nossa, mano. Keylor, começa aí. Começa, chega na metade e eu vou terminar. Unboxing. Uma... Unboxing. É. Unboxing. Vindo de Brasil. Unboxing. Vamos aí. A sensação é única, galera. Não tem igual, não tem igual. Será que é? Tá, tô. Tá. Tô conseguindo. Tá. Vai aí. Já abriu? É, eu acho que... É, tá aí. Abrindo. Fica papelado. Abrindo, família. Abrindo. Abrindo. Já vimos aqui. Tem muita coisa, tem muita coisa. A caixa tá cheia, mano. Tem muita coisa. A caixa tá cheia. Já tô apaixonado pelo que tô a ver aqui. Mano, são coisas comestíveis, já vou falar pra vocês. Opa! Vamos provar as coisas do Brasil hoje pela primeira vez, mano. É, olha, mano, aí, as bolachas do Brasil, mano. Vindo diretamente do Brasil. Do Brasil, é? Do Brasil. Cheetos. Deixa aí. Cheetos assados. É, Cheetos assados. Deve ser bom. Oh, chocolatinho, mano.
obrigado pela parte que me toca. Com avelã? O que é avelã? Nossa, mano, olha essa caixa como é bonita. É bonita? É. Tá escrito o quê? É lacta. É. É lacta. É, bem. Uma caixinha bonita e bem cheia também. Lacta. Lacta. É. Será que é gostoso? Opa. Que tem aqui, mano? Que é isso? Feito de trigo. Stixai, algo. Assado. Feito de trigo. Ouro branco. É. Ouro. Ah, eu pedi pra eles sobre o ouro branco que eu vi que era um chocolate. Diamante é chocolate. Branco. Ouro branco. São dois variáveis, mano. É. Tem uma variedade de chocolate. Tem um oriunda. Mais algumas coisinhas aqui. Vamos provar uma de cada coisa. Lembrando que vou levar os meus pais também. Vamos provar isso, meus irmãos. Eu quero fazer o máximo dos meus amigos provarem também, sentir aquela felicidade de provar coisas do Brasil. Então, eles também estarão aqui. Mais algumas coisas. Opa, mano. Muita coisa. Vai dar para toda a gente provar uma coisa. É. Bolete. É. Bela. Bala chiclete. Danke. É. Obrigado. Parece Danke. Chocolate. Danke, obrigado. É, Danke. Parece chocolate, mano. É, chocolate. É. Chocolate branco. Mano, chocolate branco. Nunca nem comi isso aqui. Nunca nem comi chocolate branco. Pela primeira vez. Opa, olha. Vai aí, tem uma hoje. Bandeirinha aqui do Brasil. É, uma bandeirinha. Você consegue ver? A bandeira. A bandeira do Brasil aí. Natural nuts. São castanhas, mano. É, parecem castanhas, né? É top. Parecem castanhas. Parece. Mano, castanhas de caju. Tem mais chocolate! tem mais chocolate. É. Pão de mel. Nossa, mano. Que é esse negócio? Bonitinho, hein? Aquilo o que é? Pão da cor. Pão de mel. Pão de mel. Aqui o que é? Fini Tabs. Limitados. Depois vamos provar, né? O vídeo vai ficar um pouquinho longo, então assista todo o vídeo que ajuda bastante. É, vamos tentar provar umas coisas. Mais algumas. É. Cheetos. Uhum. É, esse é irmão desse aqui. Esse é irmão desse, é. Cheetos. Cheetos. Nossa, mano, é muita coisa, mano. É muita coisa. Mano, o ouro branco que eu pedi tá aqui, ó. Douradinha. Douradinha. Pé de moleque! É famoso isso aqui. Famoso isso. Pé de moleque. Pé de moleque. É muito famoso. Sempre nos falam. Já sempre gostei criando. Do nome, mano. É. Pé de moleque. Inclusive, ontem eu regi um vídeo que falava que passou no supermercado. A pessoa comprou pé de moleque. Ontem mesmo. É. Nossa, mano. Pé de moleque, mano. Pé de moleque pela primeira vez. Tô me sentindo no Brasil. Nossa, mano. Que bonito isso. É. Melita. Nome Melita. Da minha mãe. Parece. Nome da minha mãe. Minha mãe é Amélia. Eles chamam de Melita, né? É café, mano. Nossa, mãe. É café. Minha mãe acho que vai gostar de saber que isso aqui tem nome dela. Melissa. Melita. Mano, o Brasil tem variedade de produtos. É café. Café, mano. Lembra que eu nunca tomei café? É pela primeira vez vou tomar o café. E de onde? Sim, do Brasil. Me segura aí. Segura. Deu pra ninguém segura. Hoje. Segura, mano, felicidade, mano. Mil grau. Mil grau, mano. Nossa, mano, ainda tem muita coisa. Tem. É, olha aí. Tem bastante. Olha, mais coisas. Tins. Chocolate. É. Chocolate. Chocolate? Meio crocante isso aqui. É, mano. Meio crocante. Mais pão de mel. Mais pão de mel. Okay. É, deve ser muito bom esse negócio. Pão de mel. Mas o quê? Estamos descobrindo. Mano, tem umas coisas aqui que eu vou deixar pro fim. Que eu já sei o que é. Chá de leão. É. Chá de leão, rugido. Chá de leão, capim, cidreira. Opa, não, vamos tomar chá de leão, hein? Não, mano, vai sair muitos vídeos aqui. Meus pais provando chá do leão. Brasil. Chá de leão pela primeira vez. Aqui. Tá passando o avião. É, chá. Vamos temos provar chá. E chá. É. Vou. Nossa, mano, meus pais vão gostar bastante. Eu vou mostrar pra eles tudo isso. Ontem, quando eu falei pra eles que hoje eu ia levantar a encomenda vindo do Brasil e são coisas que é pra se comer, eles ficaram felizardos, porque sabem que, vão comer. São coisas bem.
Diferente. Nossa, lembra que tinha aqui em Moçambique esse negócio Tang, mas não era assim não. Era... Esse aqui é de Guaraná, não tinha não. Guaraná, não tinha não. Tang de Guaraná. Guaraná. Nova receita. Nova receita, Guaraná. Tang aqui, ó. Nossa, mano, tô me sentindo no Brasil, que eu só tô no Brasil, né? É, mano? Tô no Brasil. Eu acho que posso ficar gordaço em Brasil. É. Eu compro com isso. Com tantos produtos assim, mano. Meio a meio. Ah, gostei. Meio a meio. Opa! Tranquinas. É, é tranchinas. É, tranchinas meio a meio. É. É chocolate também, mano. Tem muito chocolate. Nós branco. Vamos engordar. Chocolate branco. Vamos e preto. Engordar. Vamos engordar. É hoje. Vamos engordar hoje. Nossa, mano. Tem mais coisa. Tem mais coisa. O que é? Oh, é miojo, mano. É. Sabor a galinha. É miojo, mano. É, vamos fazer miojo brasileiro. Uhum. No fogão, tem receita aqui. Ferva 450 ml de água. É. Vamos provar esse negócio. Faremos muitos vídeos. Lembrando, família, meu canal de vlogs tá na descrição do vídeo. Então, confira lá que ó, terá muitos vlogs fazendo esses experimentos. Então, vamos lá, é massa se inscrever e ajudar, porque o YouTube também não permite vídeos longos. Quando o canal ainda tem menos de 1000 inscritos, menos de 500 inscritos. Tem essa regrinha aí que até Keylor passou uma vez. Mas, vamos lá, massa. Eu acredito que depois desse vídeo teremos 1000 inscritos. Vamos aí, família. Vamos que vamos. Tá vindo mais. É. Eu já vi Rufus. Esse negócio. Ruffles. Eu já Rufus. Vi, na TV, mano. É. Ruffles. Não, é. Não, supermercado daqui não, nunca vi. Negócio. Batata chips, são chips, Brasil. Batata chips do Brasil. Eu sou conhecido aí. Tudo que tem aqui, ó. É de Brasil. Brasil. Sempre mas tem uma bandeirinha é bonito, aqui atrás, né? Aqui, ó. É bonitinho. É, sempre tem uma bandeirinha. Mano, esse chocolate é bem pesado, mano. Talento. Castanhas do Pará. Pará! Opa! Castanha do Pará! De Pará para o Brasil. Do Pará para o Brasil, mano. É diferente. Não dá para abrir agora, né? Não dá. Não dá. Não, mano. Vai me segurar. Mas qual é o sabor? Qual é o sabor, galera? Ah, eu acho que é de será chocolate. Será que é gostoso? Né? Chocolate é sempre gostoso. É, eu acho que é de mas chocolate. Mas essa daqui, para mim, é diferente. Vem do Brasil. É. Mano, é uma vez claro que é diferente. Isso aqui, mano. Os meus amigos... Vou chamar outros nossos amigos. Né? Uhum. Vamos chamar o Miro, ele também participava aqui no canal, que ele falou que quer aparecer de novo no canal, tá com saudades. Inclusive, quando fui levar a encomenda, ele também esteve com ele, mas ele tinha que resolver alguns, assim como o Keylor, não esteve, porque estava a tratar alguns documentos. Então, tive que ir sozinho. E proibiram de eu filmar ali dentro para pegar minha reação, mas enfim, eu consegui filmar. Nossa, o que, que é isso? É blibri. Panetili. É, panetili. Assado zero, colesterol. Interessante. Deve ser o que é. É, interessante. É muita coisa aqui. Eclipse. Que depois vamos mostrar tudo pra vocês o que tem aqui. Nossa, tem mais coisa, mano. Cebolitos. Panetini. Cebolitos, mas são cebolas mesmo? Assado, feito de milho. Cebolitos. Ah, gostei tem de muito doce, mano. Cebolitos. Tem muito doce aqui. Mano. Nossa, mano. Opa. O que é isso? É gostoso de tocar esse negócio aqui. Ah, olha aí. Eles vêm. É disquete. É. Chocolate branco. Disquete. Disquete. Chocolate branco. A gente vai engordar agora. É. Mano, a gente vai engordar agora. Quero encontrar essas maravilhas todos os dias. Disquete. Nossa, o que, que é isso? Parece um sabonete. Parece. É. Ah, é. Sabonete. É. Sabonete, é. Mano. É. Mano. Uhum. Isso é cheiroso. É. Cheiroso. É, parece. Tem um sabor de refri, mano. É. É. Tem cheiro de refresco. É, mano, tem, é, parece uma coca. Uhum. É, parece uma coca. Ele tem razão. É, mano. É bom. Vamos ver, mano. Vou ficar cheiroso até tomando banho. Você topa aí? Vamos ficar cheiroso. Fandangos. Uhum. É, fandangos. Que é isso, família? Famoso também. Famoso? Uhum. Fandangos. Fandangos. E o que mais? E o que mais? Família,
Lembra que eu falei para vocês que existem livros que eu pedi que eles falaram que eu escolhesse, que eu escolhi Pastor Antônio Júnior. Então, aqui está. Vida de oração. Estamos a filmar com webcam, então é possível que vocês não consigam ler. Está meio que de trás para frente, né? Mas é Vida de Oração. Vida de Oração. 365 orações para um ano de comunhão com Deus. Então, a partir do momento que você inicia a oração, todos os dias, você tem que ler mais uma oração. Isso vai mudar completamente a minha vida espiritual. Eu vou estar, vou estar muito blindado. Hein? Todos que estão reconhecem a importância da oração. É. No entanto, a grande maioria acha que não sabe orar. Por isso, muitos se frustram e chegam à conclusão de que jamais terão um relacionamento íntimo com Deus. Por este motivo, o livro Vida de Oração traz 365 orações que vão te fortalecer e te aproximar à presença do Senhor. 365 dias é um ano. É um ano todo. Mas tendo orações diferentes. Minutos de paz, mano. Minutos de paz. Ainda é o Pastor Antônio Júnior que está aqui, ó. Pastor Antônio Júnior. Eu acho que é show, porque são livros bem meio pequenos, que você pode pegar. Vai levar na bolsinha, vai chegar no lugar, você vai ler. Muito bom. É fácil de se locomover com ele. Sair, vai fazer um vlog, depois chega no lugar, abre um livrinho e tu começa a ler. Já esses sim são maiores. Par ou ímpar, mano. Esse livro aqui eu comecei a ler, só li em formato digital. Eu não continuei porque eu queria o formato físico. Par ou ímpar. Pastor Antônio Júnior, mano. Nossa! Jesus! Obrigado, meu Deus. Olha aí, o Pastor Antônio Júnior, mano. Para o ímpar. Sucesso na internet e conselheiro oficial do Divino Amor. Maior site de namoro evangélico do Brasil, mano. Incrível. Gostei. Maior site de namoro evangélico, hein? Perguntas e respostas para quem quer ou não encontrar o amor da sua vida. Depois de eu ler, eu passo para o Keilo, porque também tem que encontrar o amor da sua vida. Então, é isso aí, galera. Temos que, depois, seguimos em frente com a vida, né? Ter uma parceira, você não quer ter uma parceira? Deve ter um homem, deve ter. Tem que ter uma parceira, então o livro vai nos ajudar bastante. Que mais? Que mais? Último. Momento com Deus, mano. Momento com Deus. Momento com Deus. Mais 365 mensagens de fé e esperança para um ano de comunhão com Deus, mano. Gostei. Mano, tô me sentindo realizado. São bastante livros. São quatro aqui. Ninguém me segura! Jesus, mano, tá aí. Os livros. Para o ímpar. Esse aqui tem umas escrituras. Minutos de paz. Momento com Deus. E vida de oração. Para o ímpar. Não esquece, não. Para o ímpar. Minuto de paz. Momento com Deus. Enquanto eu leio um, Keylor também vai ler o outro. Que vai me ajudar a economizar. E acho que é tudo, família. É tudo por aqui. É tudo. Essa caixa eu vou guardar. Vou fazer questão de guardar até. É especial. Essa caixa é muito especial. Vem de longe, né? Essa caixa aqui vem do lugar onde eu sonho morar. Tá? É digno do. Lembrando que isso já esteve em Brasília, mano. Mano, isso aqui vem do lugar onde eu sonho conhecer. Isso subiu avião, mano. Dá vontade de me transformar num desses doces chegar lá. Chegar lá. Nós vamos fazer o seguinte. Após sair este vídeo que nós fizemos o unbox, já estará também disponível o vídeo nós provando doces do Brasil pela primeira vez. Então assistam este vídeo e logo assistam o segundo vídeo que eu vou postar no mesmo momento, família. Africanos provando 10 minutos depois. As maravilhas de doces do Brasil.
E é isso, família. Obrigado por terem conferido esta parte do vídeo. Aguardamos a segunda parte. Nós vamos conferir. Vamos gravar logo. É um instante. Pá. E é isso. Até o próximo vídeo. Enquanto isso, eu tomo banho com... Depois vem para o próximo vídeo. Já vai tomar banho, mano. Com sabonete. Estou muito feliz. Eu quero muito agradecer a Lorena, o Magno, um casal maravilhoso que teve esse gesto de nos apoiar, nos parabenizar, nos oferecer, nos felicitar. Mano, tudo que é bom, que é desejar ao outro, né? Que é amor ao próximo, eles fizeram para conosco. Agradecemos bastante, bastante mesmo. Muito, mas muito obrigado. Me faltam palavras, né, para descrever o quanto estou feliz por isso, né? Eu vou comer um chocolate, como é que é? O ouro branco pela primeira vez. São coisas graças que... A ele. Graças a eles, sim. Deus colocou a mão neste lindo casal e... É, tá muito lindo, mano. Nossa, estou feliz, mano. Estou muito feliz. Você está feliz? Estou. Eu estou insegura. Hoje nos coreis até me olharam. Porque quando eu saí, eu disse, yes! Aí só, olha, o que é que esse cara... Até quando eu estava filmando, eu falei, né? Que eu... Nossa, mano, as pessoas me olharam porque eu estou muito feliz. Nossa, eu tinha que tirar meu coração só para vocês verem o quão estou feliz. Acho que estaria assim, dançando no ritmo, né? Mas é isso. Segunda parte do vídeo. Obrigado a todos. Lorena, Magno, obrigado a todos. Que Deus abençoe a todos vocês que fazem parte dessa maravilhosa família. Porque, de uma certa forma, vocês apoiam isto. Porque se não fosse todos vocês que fazem parte dessa maravilhosa família, isso não seria possível. Então, que Deus abençoe cada um de vocês. E vamos no segundo vídeo. Vamos no segundo vídeo, família.